seu bairro ficou bem mais forte. Bem pertinho de você, tem sempre o Mercado Rede Forte. Mercados Rede Forte, aqui você é mais. Nesse domingo, 22 de maio, acontece mais uma rodada da 6ª Copa União de Futsal. Abrindo a rodada, o MBL enfrenta o Mercado Central. O segundo jogo da noite é entre Teteia B e Taices. Em seguida, a Teteia A enfrenta a Nor Sul. E fechando a rodada, a rivalidade entra em quadra no jogo entre CFC Zilkowski e Palmeiras. Os jogos começam às 19h no Ginásio de Esportes do Instituto União, junto à Escola Nossa Senhora do Carmo.